E aí, galerinha? Tudo bem com vocês? Aqui quem vos fala é o professor Guff de inglês e hoje nós temos um encontro muito especial. Quem já tem acompanhado aí os nossos cursos, nossas dicas, hoje eu vou sintetizar para vocês o que que eu sempre falo aqui nas nossas aulas, que é muito importante e vai facilitar bastante o seu aprendizado da língua inglesa. Muito importante você que está aí em casa entender que o objetivo de hoje é ensinar para vocês como aprender inglês de uma forma fácil pensando em concursos. O maior problema com relação à língua inglesa é que muita gente acha que aprender inglês é aprender a falar inglês. E não é necessariamente a mesma coisa. São propostos diferenciados e são estratégias bem diferentes. Quem quer aprender a falar inglês vai trabalhar de um jeito. Mas quem quer melhorar o seu inglês para um concurso, para um vestibular? O trabalho é outro, e acredite, muito mais simples. Primeiramente, eu quero que você ponha na sua cabeça que um dos maiores problemas que as pessoas que aprendem inglês enfrentam é o problema com pronúncias. É, galera, já vou aqui começar aqui falando para vocês. Pronúncia é um dos maiores problemas da língua inglesa. Saber pronunciar corretamente as palavras não é muito fácil. Alguns fonemas são bem diferentes da língua portuguesa e até você se acostumar com esses fonemas leva um tempo. E muitas palavras a gente aprende pela forma escrita, mas a gente não ouviu a palavra, não sabe como é. Hoje, é claro, a gente tem vários recursos que facilitam a nossa vida. Você vai no Google Tradutor, ah, como é que pronuncia essa palavra? Digita a palavra lá e ouve som. Eu sou numa época que não tinha isso aí, não, galera. Quando eu aprendi inglês, eu tive que aprender símbolos fonéticos para poder descobrir pelo dicionário como é que se pronunciava. Terrível! Mas hoje tá muito fácil, galera. Quer aprender inglês? É bem mais fácil do que parece. Hoje eu vou dar para vocês cinco dicas para melhorar o seu inglês em um curto período. Lembre-se, que o que eu vou ensinar aqui para vocês só funciona se você tiver realmente compromisso. Vamos botar aqui na cabeça que o que eu vou ensinar para vocês aqui funciona da mesma forma que. Por exemplo, alguém quer entrar em forma né, ou se preparar para um TAF de um concurso ou outra coisa? Vai ser. Não adianta você ir para a academia uma vez por semana, duas vezes ao mês e achar que isso vai ter um efeito considerável. Não vai ter. Mas se você fizer atividades físicas regularmente, todo dia, meia horinha, três vezes, quatro vezes na semana, isso já melhora consideravelmente a sua performance física, seu condicionamento e até a sua forma. Assim é o aprendizado do inglês. Só que hoje eu vou mostrar para vocês que o que você tem que fazer é muito mais fácil do que parece. Eu quero que você preste atenção. Se você tiver qualquer dica, galera, qualquer pergunta, pode perguntar, que nós vamos estar aí acompanhando no chat para poder facilitar o que, que você precisa saber que vai ajudar vocês a entenderem melhor o inglês, beleza? Acompanhe comigo no slide aí, vamos dar uma olhadinha. Senhores, o que nós precisamos botar na cabeça é que. Aprender inglês é muito mais fácil do que parece quando visamos concursos e pré vestibular. Isso é muito importante, tá? Não é, eu, não. As dicas que eu vou dar aqui agora não são dicas principalmente focadas na conversação, mas você vai entender que ajuda bastante. Primeiramente, quando você se depara com a famosa frase do "You speak English", essa é uma frase que muitas pessoas temem ouvir. Olha para mim, você que está em casa. Quando alguém virar para você no meio do nada e falar, hey, do you speak English? Você, muitas pessoas vão travar. E essa é a realidade da maioria das pessoas. Eu conheço muita gente que tem um bom conhecimento da língua inglesa, mas na conversação não é outra coisa. Por quê? Por falta de oportunidade de praticar. Você já parou pensar, você que já fez curso em idiomas, sabe que provavelmente um dos poucos lugares que você tinha para praticar inglês era na sala de aula. E fora da sala de aula, aonde que você conversava inglês? Se você tinha um amigo que falasse inglês no mesmo nível que vocês e vocês se colocassem a praticar, beleza. Mas até eu, que sou professor de inglês, falo para vocês, eu pratico pouco conversação hoje em dia. Por quê? Porque eu não tenho muitas oportunidades para falar fluentemente conversar em inglês. Às vezes, com um amigo ou outro, a gente pratica, brinca, mas muitas das minhas aulas, como tem sido focado em cursos preparatórios, eu não dou aula em inglês. Algumas até falam assim, poxa, Buffy, por que você não dá aula em inglês? Porque não tem tanto benefício. Ouvir inglês não é o mais importante. O mais importante é você praticar o inglês. Como? Conversando. Mas é claro que é importante você estar presente com uma pessoa que tem um bom conhecimento para aquilo que você não souber, ela poder te ajudar, te corrigir, te dar umas dicas. Mas, gente, só aprendemos colocando em prática. Como é que uma criança aprende a falar? Ela ouve, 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 e de repente já está falando tudo? Ela vai repetindo coisas básicas e vai repetindo assim, algumas frases mais simples e ela vai trabalhando, só que ela ouve muito para isso. E depois ela coloca em prática e vai se desenvolvendo. Mas ainda assim, conversação não é o nosso objetivo. Eu vou ensinar uma coisa para você que está aí em casa. Hoje em dia nós falamos que é muito importante aprender inglês, certo? Só que quando pensamos em aprender inglês, aprendemos, é, pensamos em aprender a falar inglês. Essa não é a habilidade mais importante. Agora vocês vão entender o que é aprender inglês. Volta no slide comigo aqui para você dar uma olhadinha. Vamos lá, galera. Olha uma coisa muito interessante, né? Eu peguei um, um, uma dessas postagens do de Twitter, né? Aí vem a pergunta: Do you speak English? Você fala inglês? Aí no espanhol, não. No italiano, não. No francês, não. <laughs> e aí no, inglês, no português, eu entendo tudo o que falam e até consigo ler. Meu problema é falar mesmo. O que, que esse memezinho aqui da internet está mostrando para gente? Que ler e ouvir é até mais fácil, o problema é falar. Agora, por que, que a pessoa tem mais dificuldade de falar do que ela tem de ler ou até ouvir? Porque é a habilidade que você menos pratica. Esse é o ponto-chave que eu quero trabalhar com vocês hoje. Volta aqui comigo no slide. Quando aprendemos o idioma, galera, nós aprendemos a ouvir, a falar, a ler e a escrever. Olha só que interessante, né? E aí, olha só. Qual dessas quatro habilidades você sente maior facilidade? Provavelmente ler. Provavelmente, em quase certeza que todo mundo aqui tem mais facilidade de ler inglês do que qualquer uma outra habilidade. Ó, lembrando, as habilidades de input, ou seja, ouvir e ler, elas são muito mais fáceis que a de output. Por quê? Vamos lá, olha para mim. Eu só vou conseguir falar aquilo que eu ouvi bastante. Não adianta eu querer falar mais do que eu ouço, eu preciso ouvir várias vezes, ter vários contatos. E a situação, por exemplo, quantas coisas você ouve em inglês? Né? Filme, música, videogame. Você tem um contato e você ouve muito. Agora, para poder pensar quantas vezes você falou em inglês, certamente você falou muito menos. Ou seja, você ouve muito mais do que você fala. E a gente precisa ouvir muito, como a criança. Ela ouve, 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 e aí ela começa a falar, falar, falar. Mas ela não fala mais do que ela ouve. Ela fala aquilo, ela reproduz o que ela ouve. E se a mãe fala muito uma frase, uma expressão, a criança vai repetindo, não é assim? Um papagaio é de tanto ouvir o um negócio que ele vai repetir aquilo ali. Então você precisa ouvir muito. Assim como eu escrever. Já para pensar, quantas vezes você escreveu inglês fora da sala de aula? Porque uma coisa é no cursinho, para o professor mandar fazer da ação. Você fora da sala de aula, quantas vezes você teve que escrever em inglês? Seja uma palavra, uma frase ou um texto. Agora, quantas vezes você teve que ler algo em inglês? Ler uma palavra, ler uma frase ou ler um texto? Vocês conseguem perceber que a gente tem muito mais contato com ouvir e ler e ainda mais com ler? Porque ouvir a gente até ouve muito, mas o nosso ouvido não é tão preciso. Vocês já para pensar? não sei se vocês já perceberam isso, que nosso ouvido não é tão preciso e não é inglês. Pega um filme do, um, um filme brasileiro, um filme dublado. Você já, já tem aquela situação que a pessoa fala um negócio e você não entende? Mas o nosso olho é muito mais preciso para reconhecer uma palavra. Os sons eles podem se misturar, se ele falar baixinho, misturado, com o sotaque. Mas a leitura é muito mais precisa. Então, você lê muito mais do que você faz outras coisas. E aqui está a chave do nosso esquema de hoje. Você quer melhorar o seu inglês para concursos e pré-vestibular, galera? Minha dica é para vocês. Melhorem a sua leitura. Esquece as outras habilidades. Não precisa ficar treinando ouvido, ouvindo, assistindo filmes sem legendas. Não precisa ficar fazendo redações. Não precisa ficar falando inglês. Você quer aprender inglês? Você tem que ter um acervo muito grande de vocabulário. Como é que eu vou conversar com alguém em inglês se minha, meu vocabulário é limitado? Então vamos ter o seguinte. Pra gente começar o nosso encontro de hoje, põe na sua cabeça, quer melhorar seu inglês? Melhore o seu vocabulário. Você não vai conseguir falar bem inglês se você tem um vocabulário limitado. Qual é a melhor forma de eu ganhar vocabulário? Ouvindo música? Não. Ouvindo filme sem legendas? Não. É lendo. Lendo, leitura, e eu vou ensinar para vocês cinco dicas essenciais que vão melhorar absurdamente o seu vocabulário. Então vamos lá. O primeiro ponto que eu quero que vocês entenda é o seguinte: o seu foco é, é leitura. Galera, se pegar essas quatro habilidades que nós temos aqui, leitura é 10% da dificuldade do aprendizado inglês. Da dificuldade. Mas ela é a essência. Para quem quer focar em. Lembra que o concurso ele não quer saber se você fala, não quer saber se você ouve, nem se você escreve corretamente, não tem questão aberta. É ler. Você tem que ler e reconhecer. Ah, Guff, mas eu também quero aprender a falar inglês. Não tem problema. Você, mesmo para aqueles que focam na conversação, no meu objetivo não é concurso, eu estou focando em eu quero saber falar porque eu quero viajar para fora. Você precisa ganhar vocabulário. E qual a melhor forma de ganhar vocabulário? Lendo. Por que, que ler é muito mais fácil? Vamos botar um detalhe muito legal. Olha agora a comparação de ler inglês e falar inglês. Olha, olha a diferença. Falar inglês. Você já parou a pensar quantas oportunidades você tem de falar inglês? Naturalmente? Quase nenhuma. Ah, mas eu tenho amigos gringos. Ótimo, então você tem a oportunidade de você conversar. Isso é raro. Mas mesmo assim. Se você tem um amigo seu que fala inglês, quantos de você fica à vontade em praticar a língua inglesa? Primeiro problema da conversação: você tem que saber não só o significado das palavras, como saber construir as frases e saber as pronúncias. Cara, que já são três obstáculos muito complexos. Quando você lê, você tem que só reconhecer as palavras. Mas quando você fala, você tem que saber o significado das palavras, você tem que saber a construção, a posição correta e tem que saber pronunciar. Isso já complica a sua vida. Mesmo que você saiba isso aqui. Poucos se sentem à vontade de se expor. Já é para ela que a, a prática da conversação é uma habilidade muito expositiva e poucos ficam à vontade. Eu já fiz testes sala de aula, cheguei em sala de aula e falei assim: eu gostaria de saber quantos aqui topariam subir aqui no, no, no tablado e estabelecer uma conversa de um minuto em inglês aqui. Pouquíssimos levantam a mão. Mas a maioria sabe inglês. A maioria que estava lá sabe inglês. Mas poucos se sentem à vontade. Então você já reparou que conversação você só vai praticar quando realmente ou você não tem vergonha nenhuma, não tem nenhum problema, ou você realmente precisa muito. Então você se limita. Agora, a leitura. Eu não preciso saber construir a ordem correta, porque ela já está montado. Eu não preciso saber pronúncia, que é a parte mais chata do inglês. Só preciso entender. É a parte mais legal. E ó, outro ponto que facilita muito na leitura, você não tem que se expor. Na conversação não dá para você conversar A B C porque falta fluência. Você tem que falar A B C. Agora na leitura você pode no seu ritmo ir lendo o texto devagarzinho e você ir se acostumando até você ganhar fluência. Olha só que legal. Então, ler inglês é muito mais fácil do que falar, ouvir ou escrever. Muito mais fácil. E a base da nossa metodologia é, vamos aprender a ler inglês bem? Sim. Como? Melhorando o vocabulário. É isso. Gente, vamos lembrar, o que eu vou focar hoje é essencial para qualquer concurso. Alguns concursos se focam mais em gramática. Mas eu vou falar, vou dar um bisu para vocês. Não priorizem o estudo da gramática, a não ser que você esteja focando exclusivamente num concurso que seja bem gramatical. Minha dica para vocês é: melhore o seu vocabulário. Só isso aqui: melhore o seu vocabulário. É muito mais fácil do que parece. Como? Acompanha comigo. Vamos lá dar uma olhadinha no slide aqui. Galera, a chave é a leitura. Põe isso na sua cabeça: a chave é leitura. Vocês têm que saber ler. Ler em inglês. E aí, como eu falei para vocês, ler inglês é muito mais fácil. Por quê? Não importa a pronúncia, não importa a construção, importa entender palavras. Gente, ler inglês é muito mais fácil do que você escrever por um detalhe. Primeiro, ninguém sabe zero de inglês. Tá vendo essas palavras que estão em no slide? Essas palavras aí foi de uma pesquisa que eu peguei na internet, das palavras mais comumente encontradas em textos na internet. Não são as mais básicas. Mas é claro que tá cheio de palavra básica. Você sabe o que é day. Você sabe o que é life. Você sabe o que é, por exemplo, new. Você sabe o que é cool. Você sabe o que é good. Você sabe o que é light. Você conhece vários termos, sendo que alguns deles até facilitam a sua vida. Por quê? Porque eles são cognatos. O que são cognatos? Palavras semelhantes à língua portuguesa. Você consegue encontrar algum cognato aqui? Olha aqui: ó. Nature. Semelhante à língua portuguesa. Dá para associar. Tá cheio de palavras básicas, né? Mas, por exemplo, olha aqui, ó. Esta palavra, ela não é uma palavra básica. Alguns que estão aí, talvez, não saibam o que, que seria a conjunção though. Ela não é básica, mas ela aparece muito em textos, tá? O que quer dizer a conjunção embora? Opa, opa. Peraí. Opa. Empolguei. Though é isso aqui, tá? Galera, agora olha para mim. Essas palavras aqui mostram uma coisa muito interessante. Quem está acostumado a ler muito texto em inglês, não estou falando de livro, cuidado, hein, galera? Quando eu falo leitura, a galera pensa em livro. Esquece livro, vamos falar de ler textos, ler frases, textos pequenos, curtos, que é o que cai nas provas. Leitura de texto. Todas as provas cobram interpretação de texto, todas. Toda de qualquer concurso vestibular vai cobrar interpretação de texto. Não tem nenhuma prova que eu tenho trabalhado até hoje que tinha nenhum texto, zero textos. Sempre tinha. Algumas tem mais, outras têm menos. Mas texto é a essência. Galera. Várias palavras de tanto você ler vão, vão se tornar comuns, algumas bem básicas para vocês, outras não tão básicas. Though é um exemplo de uma palavra que ela não é básica, mas para quem está acostumado com a linguagem escrita que tende a ser formal, é a conjunção, embora. Aí beleza, você vai se acostumando, tá? Então, primeiro ponto que torna a sua a leitura muito mais fácil que parece, não importa a pronúncia, você já conhece várias palavras pelo contato mínimo que você tem com a língua inglesa. Segunda coisa que vai facilitar a sua compreensão de vocabulário, vem aqui comigo, olha aqui no slide. Galera empréstimo linguístico. Essas palavras também são exemplos de empréstimos linguísticos, tá? Exemplos. Não é? São todas não? São só algumas. Você conhece vários aqui? Pelo amor de Deus, você sabe o que é um barman, Você sabe o que é update? Você sabe o que está online e offline? Você sabe o que é o tema de delivery, né? Você sabe o que é e-mail? Você sabe o que é o mouse do seu computador? Ah, vamos fazer business, internet, né? Net e vários outros, tá? Agora, olha só, tem termos aqui que a gente não tem nem como traduzir. Milkshake. Você não fala assim, ah, moço, me vê um leite sacudido? Ah, vamos lá, comer uma comida rápida. Agora, self-service. Também você vai traduzir? Não. Mas deixa eu mostrar uma coisa muito legal. Olha só que legal. Você conhece esse termo aqui, não conhece? Street Eats. Olha que interessante. Tá vendo essa palavra? Todo mundo conhece porque ela não tem uma versão em português. Alguns têm, tá? É, né, galera? Por exemplo, eu não preciso. Falar delivery, eu posso falar entrega. Delivery é só um termo que eu vou utilizar, mas não preciso falar. Agora, olha só, galera, striptease, olha para mim, você que tá aí. Preste bem atenção. Você sabe o que é strip -tease porque é um termo que não tem tradução. A gente é, é um termo que se usa, né? Então, ah, poxa, goofy, não sei o que é, sabe? Se seu pai falar assim, vou fazer um strip cheese pra sua mãe, vou ficar aqui na sala para ver o que, que é, não vai! Não vai, você sabe o que significa? Porque não tem tradução. Agora olha que legal. Você sabe o que? Você talvez nem sabia como escrevia, mas quando fala strip tease você sabe o que é. Mas, sabendo que strip tease, agora vou ensinar um truque legal. O mais difícil já fez, conhecer a palavra. Esse é o mais difícil. Agora você sabe o significado do verbo strip e do verbo tease separadamente? Olha que legal. Muitos não sabem, já fiz esse teste de sala de aula e vi muita gente não conhece. Vou ensinar para vocês agora e fica bem mais fácil de aprender. Galera, qual é a ação principal em um striptease? Tirar peças de roupa, né? Mas é por partes. Strip é isso, strip não é arrancar de uma vez, Então, tirar partes. O verbo strip está relacionado a isso, a você tirar partes de algo, beleza? E qual é a intenção? Para que a pessoa tira partes da peças de roupas no striptease? Para provocar. Ou seja, o verbo teaser é o verbo provocar. Olha que legal. Strip é tirar partes. Teaser é o verbo provocar. Strip teaser é tirar partes para provocar. Dá para fazer uma relação, não dá? Uma palavra composta aí, ó. Pronto. Agora olha que legal. Você, quando estiver na internet, falar, ah, saiu o teaser do, do filme dos Vingadores. Do novo filme dos Vingadores. Ó, oh, né? Oh, do novo filme do Homem-Aranha tal. O que é um teaser? Teaser é geralmente um trailer curto, só com cenas para. Atiçar o público. Geralmente, relacionado a algum, alguma história já conhecida, eles chamam de teaser, que ele é curtinho e só mostra cenas assim bem rápidas pra galera: caramba, pra atiçar, pra provocar. O verbo teaser é isso, é provocar, não só sexualmente falando, mas. Então, pronto, olha que legal, você aprendeu duas palavras hoje, graças a um termo que você já conhecia. Em linguístico te ensina muitas coisas e vários outros termos que a gente já conhece. Olha só que interessante, tá vendo? Então, segunda coisa, ó, a primeira coisa. Você já conhece várias palavras. Segundo, empréstimo linguístico. Nós conhecemos centenas de palavras em inglês, mesmo que você nunca tenha pisado no cursinho de idiomas, graças ao empréstimo linguístico. E o terceiro ponto que facilita na leitura? Volta aqui no slide comigo para você ver. Galera, cognato. O que, que são cognatos, gente? Palavras semelhantes à língua portuguesa. Olha o tanto de palavras semelhantes à língua portuguesa que se encontra. Essa aqui esses são alguns exemplos, gente. Galera, bizu para vocês. Se quando eu ler um texto, quase 30% do texto tem palavras semelhantes à língua portuguesa. Como assim, galera? Olha aqui, ó. Olha esse texto aqui. Tem texto tirado de uma prova de um concurso. Você bateu o olho assim, você nem sabe o que, que você já conhece ou não. Mas eu tenho certeza que qualquer um que está em casa agora vai entender essas palavras que estão marcadas vermelho. São todas cognatas, o que, que são cognatos semelhantes ao português. Claro que algumas são levemente semelhantes, outras são idênticas, tá? O importante é que você consiga fazer associação. E eu recomendo você, aqui, ó. Por exemplo, moral. Com moral escreve exatamente da mesma coisa. Agora, gente, poxa, humano. Você vai saber o que é humano, né? Você vai saber que, que situations é situações. Você vai saber que purpose é propósito, vai associar. E vários outros termos que você vai lendo e vai associar. Lembrando que isso nunca vai cobrar na prova, é ou não é cognato, mas o que, que eu quero dizer para vocês? Qualquer pessoa que for ler um texto como esse aqui, um texto original. Isso não é um texto que escolheu com palavras semelhantes. Ele é original. E várias palavras estão ali. Você que está em casa, olha para mim. Diga para você, Não hora que você estiver lendo um texto, 30%, às vezes 50% do texto é composto de cognatos. Então, eu estou falando daquela pessoa que tem muita dificuldade de Goofy, eu não sei nada, nunca estudei inglês na minha vida. Você vai entender isso aqui. Claro que no início é um pouco difícil a associação. Com o tempo você vai associando com facilidade. Ah, Goofy, mas tem uns falsos cognatos. Dica pra vocês, falsos cognatos são pouco presentes em texto. Eu nunca vi um texto assim com 10 falsos cognatos. E na maioria das vezes eles não costumam ser problema em interpretação. É raro isso ser. Então, ou seja, é legal, você vai conhecendo com o tempo, mas se aprende aos poucos. Use sempre, quando vê uma palavra que parece com português, tente associar aquilo ali com algo em português, para adiantar caminho. Outras você já conhece que são básicas. Sua preocupação é aprender as novas palavras. Beleza? Então, vocês entenderam? Ler inglês é muito mais fácil. Por quê? Porque já tem várias palavras que você já, já conhece. Você consegue reconhecer porque são, são básicas, né? Ou são comuns. Segundo, préstimo linguístico. Você já conhece muitas palavras em inglês gra graças ao uso do cotidiano. E terceiro, quando você está lendo um texto, você vai reconhecer muitas palavras que são semelhantes ao português. Diferente de na hora de conversar. Que você quer falar uma palavra e fala, eu não sei se essa palavra é cognata ou não. Daí que surge o embromation. O que é o embromation? Vou falar um bando de palavras que parece com o português. E uma dica para vocês: existem vários termos que são realmente cognatos e a gente não sabe. Por exemplo, quando pensa no verbo conversar em inglês. A galera que galera com essa inglês, a primeira coisa que vem na sua cabeça é: ah, vamos conversar? Let's talk about it. Vamos conversar sobre isso? O verbo talk. Ou o verbo speak, tell, alguma coisa relacionada a isso e tudo mais. Mas o talk é o mais comum, de conversar. Beleza? Agora, existe um verbo que muita gente não sabe que é também conversar. Converse. Que daí vem conversation. Você sabe que conversation é conversação. Mas se eu falar assim, I wanna converse with you. Estranho, né? Mas é. Só que é muito formal. Na língua inglesa alguns tendem a ser mais formais. Só uma dica para vocês: linguagem escrita tende a ser formal. Tende, não é sempre, mas a linguagem escrita ela tende a uma formalidade. Então, às vezes, cognatos são mais presentes na linguagem escrita, tá? Então, dica para vocês. Galera, ler inglês é muito mais fácil que parece, Por quê? você só tem que reconhecer. Não importa a pronúncia, não importa a ordem, não importa as regras. Só os significados. Claro que não adianta traduzir palavras soltas e achar que a gente vai entender 100%. Mas se você entender cada palavra isolada, você entende 90% do contexto. Uma outra coisa pode gerar confusão, mas pronto. E você precisa entender 100% do texto para responder questões de interpretação? Não. Então o nosso foco é ganhar vocabulário. Põe isso na cabeça. Então vem aqui comigo. Olha só. Agora vai começar, galera. Cinco dicas para melhorar inglês. Agora vai começar. Olha você que está em casa agora, prepara para anotar aí que eu vou dar para vocês cinco dicas de como melhorar o meu inglês para concursos e vestibular. De novo, essas cinco dicas são essenciais e funcionam perfeitamente para esse propósito. Ah, Gofre, mas eu também quero aprender conversação de inglês. Quero morar fora. Também vai ajudar, mas aí você precisa adicionar outras práticas. Mas as cinco dicas: fazendo isso aqui, você fazendo constantemente, que eu vou ensinar agora, seu inglês vai melhorar consideravelmente. Vamos lá? é comigo então aqui. Galera, primeira grande dica para vocês. Anote vocábulos novos relevantes. Como assim, Gufi? Você vai pegar em tudo que você estiver trabalhando, estudando, e você vai anotar todos os termos novos relevantes que você aprender e vai colocar o significado. Você vai fazer uma lista. Gente, eu estou falando de pegar o seu caderno, separar aí umas 10, 15, 20 páginas ou criar um bloquinho de anotações. Olha para mim agora, presta atenção. Esse, esse passo aqui é o primeiro e o mais essencial. Aprenda a anotar. Uma coisa muito importante sobre o aprendizado que você tem que entender. Ler você não aprende. Escrever você aprende com muito mais eficácia. Uma coisa. Ah, eu vou. Pega um dicionário e começa a ler dicionário para ver se você vai aprender alguma coisa. Você vai aprender, não vai lembrar de quase nada. Aqui duas semanas você já não lembra de nada. Agora, comece a anotar, escrever. Palavra, significado, palavra, significado, palavra. Pronto. Usem dicionário à vontade, tá? Lembrando que, infelizmente, algumas palavras têm muitos significados. Vamos tentar pegar os significados mais comuns. Você vai anotando as palavras, vai colocando se tiver mais um significado, mas começa a anotar. cria a sua lista. Não é anotar todos. A galera fala assim, ah, traduzir o texto. Não, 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 galera. Traduzir o texto não tem benefício. Traduzir os termos, novos, relevantes. Aí, Bufi, como é que eu vou saber se é relevante? Galera, não é simples assim, tá? Mas eu vou dar um bisu para vocês. Quando você vê uma palavra e vê o significado, vê se aquilo ali é uma parada que você... Pô, acha que tem muitos contextos. Vamos lá. Você está lendo um texto que fala sobre um câncer que, é, que. Sei lá, um câncer no. Spleen. Você sabe o que é Spleen? É, tá lá, câncer tudo mais. Aí você vai traduzir Spleen, baço. Quantos textos em português você já leu a palavra baço? Quantas vezes você acha que você vai encontrar a palavra baço num texto em inglês? Você acha que baço é um termo relevante? Não. Então eu não vou anotar isso aqui. Mas eu tô lendo um texto falando sobre. Coronavírus. E ver um texto falando sobre exame de sangue. Eu não sei como é que é sangue inglês. Descobri que sangue é blood. Pô, blood, sangue é muito mais recorrente, mais provável de aparecer num texto. Eu vou anotar, se eu não sei. Assim como eu vou, poxa, o, o coronavírus ele atinge o pulmão. Cara, pode rolar um texto falando sobre coronavírus. Atingiu o pulmão, pulmão em inglês lungs. Ah, então eu vou anotar isso aqui. Pronto. Você vai começar a anotar. Palavras novas relevantes. E galera, vai anotando, vai anotando, vai anotando e vai criando assim, páginas e páginas. Esse é o primeiro passo. Segura aí. Primeira grande dica: comece a criar um diário de termos novos, relevantes que você esteja aprendendo. Não importa a pronúncia, não importa a regra. É só assim, palavra e o significado ou mais o significado se você tiver, você vai colocando. Procura, não anota todo o significado. Olha no contexto, qual encaixa melhor e pega ali a essência. Primeira grande dica: comece a anotar vocabulário, gente. Se você fizer isso, isso vai melhorar consideravelmente seu inglês. Segunda dica: vem para cá, olha só. Galera, estude a partir de provas, prestem bem atenção. Isso aqui, ó, junto com a primeira grande dica aqui, ó, vai funcionar excelente. Pegue, gente, olha para mim, olha para mim. Pegue as provas do concurso que você vai, vai fazer, tá? seja ele qual for. Pegue provas anteriores e estude a partir de provas. Em vez de ah, vou pegar um livro de inglês do cursinho de idiomas. Não, não, não. Pega as provas e comece a ler os textos. Primeira coisa que você faz é assim: Leia e resolva com o que você sabe sem dicionário. Pronto, li, resolvi as questões. Agora pega o dicionário, Google tradutor e vai pegar as palavras novas e vai anotando, tá? Perguntinho é um significado. Ou oh, isso aqui é importante. Bota na sua lista, isso aqui é importante, põe na lista, pronto. Começa a anotar. Galera, não tem medo. Eu tô falando, não é para anotar 10, 20, 30. Estou falando de 100, 200, 500, mil palavras. Mas o fato de você estar tá anotando, você está aprendendo e você pode revisar. Para que eu vou ler de novo aquele texto que eu já li? Se tem enxuga. Você está filtrando do texto. O que, que é relevante? Vocabulário? Aquele texto não vai cair de novo. Eu não preciso ficar lendo 20 vezes o mesmo texto. Então eu vou tirar o vocabulário que é levante. E aí, às vezes, você aprendeu uma palavra lá que depois, uns dois, três textos mais à frente, ela apareceu de novo. Você, caraca, eu esqueci, você já vai na sua lista. Ah, tá, tá o palavra. E você esquece duas, três vezes, a evocação do da, da palavra na memória faz você consolidar. Então, primeira coisa: anote as palavras novas e relevantes e aprender. Segunda, estude a partir de provas, pegue provas anteriores. Dica para você: se seu concurso trabalha com textos muito grandes, procure concursos que tenham textos menores para começar trabalhando se seu inglês não é tão bom. Eu sempre de pegar textos pequenos. Infelizmente, alguns concursos trabalham com textos enormes. Não recomendo começar por eles se o seu inglês não é bom. Começa com textinhos pequenos. Vou dar um bisu para galera dos militares aí. Provas da EEAR são as melhores para você trabalhar com textos. Textos pequenininhos, normalmente vocabulário mais acessível. Para começar, recomendo elas. Quem já tem o inglês mediano para cima, já pode pegar dos outros concursos aí. Mas quem tá começando, começa com isso aí. Terceira grande galera, passa aqui comigo. Baixem um aplicativo Quizlet, galera. Agora eu vou dar um bisu essencial para vocês. Baixa esse aplicativo, tá? Quizlet. Baixa. Você vai baixar o aplicativo Quizlet, gratuito. Não é meu, não ganho nada por isso, não estou fazendo mexam. Mas pode ser qualquer aplicativo que tenha isso aqui. Olha para mim. Qual é o legal desse aplicativo? Galera, você anotar. Vamos lá. Você pode fazer um método raiz. Que é Anote, faça uma coluna de palavras e coloca, dá um espaçozinho, coloca os significados. Você pode pegar a folha, dobrar, tampando os significados e cobrar de você mesmo. Ou pegar um outro caderno, botar em cima e aí você cobra assim. Palavra tal, você tenta lembrar, aí você vai. Palavra tal, aí você vai. Você faz essa revisão. Que essa palavra, você não precisa fazer isso todo dia anotar mil palavras. Você um, um três na semana você anota, mas de vez em quando vai lá e faz uma revisãozinha para você testar se você lembra das palavras para você revisar os, a sua lista de vocabulário. O Quizlet, ele consegue fazer algo muito melhor. Como, como assim, Goof? Vem aqui comigo pra eu te ensinar. Olha só. Galera, baixa o aplicativo Quizlet, beleza? E aí, ó, depois que você baixar o aplicativo Quizlet, você vai lá e me manda uma mensagem no Instagram, arroba prof.goof e fala... Opa, prof, tá? Prof.goof. Eita, digitei errado aqui. Dita lá, prof. Goofy no Instagram e fala: Goofy, eu estava assistindo as suas aulas lá da, da, da Dicas Melhorar Inglês e eu quero entrar na turma do Quizlet. Qual o legal disso? Eu posso criar turmas lá, criar uma turminha, já com alguns vocábulos para ajudar vocês, algumas categorias de palavras relevantes, mas tem outras que eu ainda vou adicionar. E aí lá você pode praticar já algumas palavras sugeridas que eu passei lá de termos relevantes, tá? Mas o mais importante não é isso aqui, não. O mais importante é você baixar o aplicativo. Aí você vai clicar aqui. Nesse íconezinho, quando você baixar o aplicativo, criar sua conta. Aí você vai criar uma lista. Você cria uma lista. Aí você dá um nome, sei lá, meu querido vocabulário, o nome que você quiser. Aí nessa lista você vai passar limpo. Lembre-se, não começa direto. Faz num caderno primeiro e você passa limpo. Tá? Todos os termos novos que você estiver aprendendo. Não precisa criar categoria igual eu fiz, não. Você pode criar só uma lista só. E vai sempre adicionando. Aí você coloca palavra. E a definição, palavra e a definição, palavra e a definição. Olha para mim, olha que legal. Você vai criar uma lista, aí você coloca lá 20 palavras. Aí depois você vai lá e edita essa lista e adiciona as palavras novas que você aprendeu e vai adicionando. Não vai criando 20, 50 listas diferentes. É uma lista só com todo o vocabulário que você aprendeu. Olha que fantástico. Por que, que eu estou te ensinando isso? Preste bem atenção. Ah, Gufo, mas vai chegar uma hora, vai ter muito, eu vou ficar vendo palavras que eu já sei. Esse é o fantástico desse aplicativo. Volta aqui comigo, dá uma olhadinha. O que, que esse aplicativo faz, galera? Você vai lá e bota para treinar meu querido vocabulário. Você clica em aprender. Aí o que, que ele vai fazer? Ele vai oferecer para vocês a palavra que está na sua lista e vai te dar quatro opções. Pronto. Aí você vai marcar. Qual é o fantástico? Por exemplo, criei uma lista lá que tem 50 palavras. Ele vai mostrar quais palavras você tá sabendo mais ou menos, tá vendo? Tem um tracinho, sabendo mais ou menos, e quais palavras você está dominando. Prestem bem atenção. Então, dessa lista aqui, tá? De 50 palavras, 12 errou algumas vezes ou outra, 8 você já tá dominando. Cara, pra que isso? Olha só, imagina que você tá com uma lista lá de 200 palavras. Pô, Goof, todo dia ficar vendo 200 palavras, ah, dá preguiça. A parte legal, o aplicativo, ele vai criando aleatoriamente as palavras priorizando aquelas que você tá errando uma vez ou outra. As que você tiver acertando com frequência vão aparecer menos. E ele vai repetindo e às vezes, você viu um termo, daqui de 5, 6 palavras, ele volta de novo com aquilo. Para quê? Para fazer você ter uma segunda chance. Galera, fan fã... Tástico é esse aplicativo. Então, se, é, pra, terceira grande digo para vocês: baixem o aplicativo Quizlet e joga seu livro de vocabulário e exercitem. Não esquece de mandar lá no, no, no Instagram, Gufi, ó, tava tá assistindo a sua aula das dicas de, de como melhorar inglês. Eu queria entrar na turma do Quizlet, que eu queria uma turminha que você já tenha acesso e eu posso adicionar mais termos lá para vocês, que é um extra, tá? Você não precisa disso. O importante é você criar a sua lista, beleza? Volta no slide comigo aqui. Olha só. Galera, aí muitos alunos me perguntam, Gouve, vale a pena ficar vendo sites de notícia em inglês? Galera, essa linguagem que você vai encontrar nos sites de notícia é uma linguagem bem comumente encontrada nas provas. Mas pô, vou dar um bisu para vocês. Só frequente sites de notícia se você tem facilidade com inglês. Sabe por quê? Aí você pega lá um texto com 100 palavras e você não entende 50 dessas palavras. Chega a dar de dar uns estímulos. Aí você fica, nossa, é tanta palavra para poder aprender nova e algumas nem são relevantes. Vou te dar agora a melhor dica de todas: baixem o aplicativo News in Levels. Gente, bora! Anota aí, News in Levels. Baixem esse aplicativo, tá? Que News in Levels. De novo, não é meu! Estou dando aqui dicas para vocês, gratuitas, para vocês baixarem. Tem até o site, você pode ver isso pelo site ou pelo aplicativo no celular. O que, que é isso? O próprio nome diz: News em levels, notícias em níveis. Ele traz níveis de notícias diferentes. Como assim, Goof? tem Não é um site de notícias, mas ele traz várias notícias atuais, textinhos pequenos. Olha só que legal, galera. Olha que fantástico. Textinhos pequenos, eu vou lá e clico nível 1 olha o tamanho do texto gente é só isso aqui e se você vê no nível 1 olha só como é que ele é simples olha aí, o primeiro amazon é uma companhia dos estados unidos a amazon vende coisas para as pessoas é a maior companhia do mundo que vende coisas online você percebe como esse primeiro parágrafo ele está bem básico agora quando você já vem aqui no nível 2 ele já vem um pouquinho mais elaborado nesse nível 2 aqui olha só Amazon é uma companhia dos Estados Unidos e é a maior retailer. Aí ele vai aparecer um termo aqui, né? Ufa, eu não sei o que é ser retailer. Ele já marca alguns termos que podem ser considerados difíceis e te dá definição. Mas você também, se não souber, não tem problema, pode procurar no um dicionário. Olha que legal. Puxa, retailer é uma pessoa, ou companhia que vende coisas online. Olha aí, pode ser um termo relevante, você vai jogar na sua lista, tá? Aí no nível 3 é um pouquinho maior o texto, mas mais elaborado, olha só. E ainda continua com o um glossáriozinho. Gente, qual é o fantástico desse aplicativo? Você vai lá baixar o aplicativo no seu celular, você pode escolher a categoria que você quiser. Beleza? Escolhe a categoria que você quiser. E aí você pode escolher ainda tópicos dos mais vistos, por categorias ou os recentes. E aí, olha que fantástico aquele textinho lá. Você vai lá e coloca nível 3. Você pode, para quem quiser, não não precisa disso, mas para quem quiser, pode ouvir ou seja, você está lendo, eu ouvindo, vai ser a narração, e existe no próprio aplicativo já um botãozinho, que já vai, clicou, ele já vai te mandar para onde? Para o Google Tradutor e já te manda o texto todo traduzido. Atenção agora que eu vou te ensinar aqui. Dica, não traduza o texto inteiro. Isso é só para quem estiver muito perdido e tudo mais, pegar o negócio. Mas isso aqui é só uma facilidade. O que eu recomendo é, leia o texto e tente entender com o que você sabe. O que você não souber, pega, já deixa ali no computador, no celular, já o Google tradutor aberto e aí você pega a palavra e vai aprendendo palavras. Não fica assim se traduzir o texto inteiro, cadê o trabalho? Você não tem vantagem. Você tem que tentar pegar o texto em inglês e transformar em você fazer essa tradução. Mas aí, ah, retailer, não sei o que é isso. Olha lá no glossáriozinho. Pô, eu não entendi por essa definição. Joga no Google tradutor. Cara, retailer é aí ó. Revendedor, não. Então, peraí, vou anotar aqui, tal, tá. pronto. Aí você vai colocando e vai fazendo a associação. Pronto, vai jogando para sua lista. Isso, galera, é uma parada que você faz, pega um texto desse aqui, em cinco minutinhos você consegue fazer um estudo, porque ele é pequenininho. Fala então pra você fazer vários textos. Aí todo dia, bota assim, mas é assim, recomendação, né? Pega uma tarde e passa uma tarde vendo 500 textos. Todo dia vê um, dois textinhos e vai anotando as palavras. E aí depois você pode jogar, escolhe o nível. Você pode começar com, ah, Guff, meu inglês é horrível. Pega nível 1, um, não, me viro, nível 2, não, eu me viro bem, pega nível 3. Ah, mas tá fácil. Continua, pai, trabalhando com vários textos. Galera, é a melhor forma. Você quer melhorar o seu inglês? Leia. Só que quando a gente pensa em leitura, pensa em livro. Livro é cansativo, galera. Eu só recomendo ler livro em inglês para quem tem facilidade com inglês e gosta de ler. Aí, beleza. Se você tem facilidade, já tem um nível avançado de inglês e você gosta de ler, beleza. Eu estou recomendando ler textos curtos. Quanto mais curto, melhor. Nesse, esse tamanho tá ideal. Textos ideias são assim. Galera, isso vai te fazer ganhar vocabulário absurdo. Isso é estudo. Eu estou ensinando vocês como estudar vocabulário de uma forma prática, sem ficar pegando livros de inglês assim. Pronto, está aqui. E você, onde você estiver, ah, pô, eu estou aqui no metrô, estou na parada, estou de... esperando aqui, vou ler um textinho. O que eu não souber, eu já clico lá e traduzir, beleza, já vai. Aí você volta para texto, você vai e volta pro texto. Pronto! Você vai lendo o vocabulário. Mas não esqueça de fazer anotação dos termos. Pô, essa palavra aqui eu não sabia não, e ela é importante. Deixa eu anotar, deixa eu anotar, e vai anotando. E aí não se preocupe, galera, porque se uma palavra... É... Como é que eu vou saber se ela é importante? É uma palavra que aparece com muita frequência. Se você aprendeu uma palavra que você viu uma vez, e viu 500 textos não apareceu de novo, você vai esquecer naturalmente, não se preocupe. Mas se você vê muitos textos, aquele termo aparece de novo, de novo, de novo... Pronto, aí chega uma hora que você não esquece mais. E a quinta e a melhor dica de todas, vem aqui comigo agora. Olha só, vou dar a dica para vocês agora, galera. Melhor dica de todas, galera. Vamos aprender inglês no cotidiano. Reassistam séries e filmes com legenda em inglês, galera. Hoje com Netflix e Prime Video e várias outras plataformas que nós temos aí, nós temos uma infinidade de, de séries e filmes que vocês podem assistir e tem a opção da legenda em inglês. Olha para mim agora. Prestem atenção que muita gente que quer aprender inglês faz o que? Ah, Mufi, eu assisto muito filme sem legenda. Vou dar um bisu pra vocês. O objetivo não é aprender a ler e ganhar vocabulário? Lembra que eu falei no início do nosso encontro que nosso ouvido não é tão preciso? Vou dar um bisu pra vocês, como professor de inglês. Eu não aprendo tanto vocábulo novo só ouvindo. O bizu. Então, eu pego assisto alguns filmes sem legendas. Eu não aprendo porque o nosso ouvido não é tão preciso. E como os fonemas de inglês eles são muito complexos para se transcrever quando você não conhece. Eu tô falando assim, mas uma palavra nova que você nunca ouviu essa palavra e nunca viu. Você aprender esta palavra nova, assimilar ela com um vocábulo novo, mesmo que você sabe significar. Ele falou uma palavra revs, revs. Tá, como escreve, eu não sei. E sem escrever, a gente precisa de memorizar a forma de escrever. Vou dar o um bisu para vocês. Ouvindo, apenas ouvindo, não é tão eficaz. Agora, para a galera que manja muito bem de inglês, legenda em inglês, áudio em inglês. Beleza? Mas agora eu vou dar o um bisu para vocês. O que, que eu recomendo para a maioria? Porque a maioria de vocês não tem tanta facilidade com o inglês, certo? Vou dar um bisu. Primeiro, peguem filmes ou séries que vocês já assistiram. Porque o seu objetivo agora é. Sabe aquele. Pô, eu assisti o 50 mil vezes. Eu assisto várias, vale, decorei falas. E assisto de novo várias vezes sem problema. Pô, adoro algumas séries aqui que eu fico reassistindo. Qual é o bisu para vocês? Reassistam. Por isso que eu botei o termo. Reassistam. Botando a legenda em inglês e o áudio em português. Agora, atenção, deixa eu dar um bisu para vocês. Dublagem, infelizmente, ela não é exatamente igual à legenda. Muitas vezes eles fazem adaptações, às vezes pela piadinha, às vezes pela métrica, eles vão adaptando na dublagem para poder encaixar. Beleza? Então, assim, só uma dica para vocês. Nem sempre você precisa, mas, galera, tipo, 80%, 90% bate. O importante não é você pegar tudo. É você estar tá assistindo uma série por assistir. Isso não é estudo. Esse é seu momento de lazer. Só que durante o seu momento de lazer, você vai aprender. Eu vou dar um bisu para vocês. Eu não aprendi inglês em sala de aula. Eu aprendi uma boa parte, acho que 70% do inglês que eu aprendi foi jogando videogame, filme, música, séries. Isso, eu aprendi inglês com isso aqui. Só que na época pegando DVD. E aí reassistindo com legenda em inglês, com áudio em português e fazendo associações. E aí eu fui até aprendendo coisas, expressões. Você aprende assim. Galera, agora calma aí que ainda não se deu melhor. Volta aqui no slide comigo. Vem cá, olha só. O que você vai fazer? Vai lá no Netflix, vai lá no Prime Video, galera, e vocês vão a, ou colocar o idioma em português, ou seja, dublagem em português. E a maioria esmagadora dos filmes e séries tem a opção já da legenda, close caption, em inglês. Ó, Aqui no Netflix, tá? E esse aqui, ó, é no Prime Video, o menuzinho. Você já pode fazer isso lá no seu computador, ou no seu tablet, na sua smart TV. Olha que legal. Então vamos lá. Primeiro ponto: reassistir séries e filmes repetidos que. Curtam, você tem que curtir. Não adianta ser um ah, que saco, vou de novo. Tem que ser algo prazeroso. Isso é um lazer. Coloque a legenda em inglês e o áudio em português. Dublado, então, em português. Principalmente para você que não tem facilidade com o inglês. Se você já tem facilidade e você manja a maioria, pode botar o áudio em inglês também. Mas não tem tanto benefício. Assista um episódio de uma série curta, né? Dessas de comédia que tem 20, 25 minutos. Ou um trecho de 30 minutos de um filme ou uma série mais longa. Tá? Então, agora eu vou dar um exemplo para vocês. Você pegasse um filme inteiro de duas horas, demanda muito tempo. Divide o filme em partes, 20 minutinhos, 30 minutinhos, beleza. Vou assistir trechos. Cada dia, isso não faz isso assim, uma maratona. É cansativo para quem não está acostumado. Todo dia, todo dia, assistir um episódiozinho de 20, 25 minutos, ou um trecho de 20, 25 minutos. Cara, isso vai melhorar absurdamente. Por quê? Porque você não está estudando. Você está visualizando e vendo algo prático. Claro que você vai ver um bando de palavras que você não sabe, não tem problema, você vai associando. O importante não é aprender o significado, é ela se tornar comum. É aquela palavra, pô, já vi, ele já falou várias vezes esse termo. Você vai associando palavras termos frequentes. Isso vai ajudar muito, tá? Recomendo pegar essas séries mais populares, não pegar esses filmes que tem muita coisa técnica ou muita linguagem informal, tá? Isso aqui é fantástico, beleza? Olha aí, ó, a galera falando assim: ó, o Pedro falando: eu aprendi inglês assistindo Friends e lá em 2004. Excelente! Friends é a minha base do inglês. Eu sei a série de qual é salteado, e eu vou ser um já. muito legal. As séries de comédia em geral são excelentes para aprender inglês. Muito bem. Eu não recomendaria Game of Thrones. Realmente não, né? Game of Thrones é uma linguagem um pouco mais trabalhada, não é tão literária. Mas ainda assim, para dar para a galera que, que gosta muito, vai. O importante, pega essas séries cotidianas. Para você ver uma coisa assim, vai pegar a House, vai pegar, sei lá, a Grey's Anatomy. É muito específico, né? Então, pega essas coisas mais cotidianas. Gente. Transforme o seu cotidiano isso aí. Eu tô falando isso aqui de séries, funciona para videogame também. Faz a mesma coisa, galera que curte videogame. Eu aprendi muito no meu vocabulário videogame, beleza? Mas eu vou dar uma dica fantástica para você que tá em casa, que poucas pessoas conhecem. Que isso aqui, ah, o já sabia, eu já faço isso, ótimo. Mas lembra, hein? Bota o áudio em português e a legenda em inglês e tentem fazer associações. Assiste um ou dois episódios, não assiste muita coisa não, para não ficar cansativo, mas. Torne se cotidiano. E outro, isso é momento de lazer. Isso não é eu vou sentar na mesa e vou estudar inglês. Ah, antes de dormir, eu vou assistir um pouquinho no meu tablet, no meu celular, no meu, na minha Smart TV, vou assistir um episódio. Mas todo dia, assistir um pouquinho, todo dia. Cria esse hábito, beleza? E se por acaso alguma palavra que você vê, cara, essa palavra aqui é muito importante, você pode parar e fazer, dar uma pausa e te eu anotar essa palavra, que ela é muito importante, ela está é, aparecendo muito, eu quero jogar na minha lista. E você joga para sua lista. Cara, isso vai facilitar muito, mas eu vou dar uma dica que poucas pessoas conhecem e vai melhorar ainda mais o seu aprendizado com o Netflix. Vem aqui comigo, dá uma olhadinha aqui no slide. aqui. Olha só. Galera, isso que eu tô dando a dica é o seguinte, para que fazer o quê? Olha só, pré, presta atenção. Você vai lá e pega, por exemplo, o episódio Friends. Aí você tem frasinha, a frase assim, Ben's got chicken pox. Nossa, Google eu não sei o que é chicken pox. Chicken eu sei que é galinha, mano. mas como assim ele tem a galinha pox? Eu não sei o que é isso. Você tá vendo com a legenda em inglês e não sabe, mas se eu boto a dublagem, aí na dublagem ele fala, "bem está com catapora. Você logo associa catapora com chicken pox. Pronto. Agora, vamos lá. Chickenpox, né? Catapora. Você acha que é uma palavra que é muito importante saber? Você acha que vai cair muitos textos com a palavra catapora? Você sabe que catapora é um tema? Quantas vezes você ouve a palavra catapora você lê catapora em português? Vou jogar na minha lista? Não, não vou jogar na minha lista. Ah, tá. Eu aprendi curiosidade. Mas eu não preciso jogar isso na minha lista. Agora, vamos pegar um outro trecho de um episódio. Ela fala amirídeas. Nossa, Buff, eu não sei o que é isso. Ah, eu sei que hide é o verbo esconder. Não, não. Não está relacionado diretamente a isso aí. Mas você, ela falou amirídeas. Você está vendo inglês. Ela fala inglês. Não vai ajudar. Mas se você botou a dublagem, ela fala eu tô horrível. Olha aí. Você já associa amirídeas com horrível. Olha que fantástico. Isso aqui é uma parada que qualquer um pode fazer. Só que agora... Dica bônus. Lembra? Por Ríris é um termo relevante para poder aprender. Joga na minha lista. Eu vou lá e jogo na minha lista. Beleza? O Chicken Pox. Não, cara. Catapora é importante? Não. Catapora é muito específico. Por agora, Ríris é um termo mais genérico. né? Pode aparecer em vários tipos de texto. Ótimo. Vamos embora. Agora dica bônus baixem a extensão language learning with netflix galera você digita aqui ó language learning anota aí ó, language learning with netflix lá no, no google você já digita isso aqui aí ele já vai te mandar para o linkzinho tá vendo aqui ó para poder você instalar no seu chrome galera isso aqui é uma ferramenta fantástica para você usar no seu computador, que é maravilhoso. Por quê? Porque ele vai te. Você vai abrir o Netflix e ele vai criar na extensão, ele vai te mostrar todas as falas aqui, ó, do lado. Você pode acompanhar, você quer é para estudar, você quer é para sentar e estudar através de séries. Aí ele vai mostrar a legenda em inglês. E a tradução em português, dessa a versão da legenda em português, ele mostra as duas legendas. E sabe qual a parte legal? Se você clicar na palavra rírias, por exemplo, ele vai te dar a tradução. Gente, não é 100% preciso, mas vai te ajudar bastante. Olha aqui, ele dando a definição. Gente, isso aqui é fantástico. Melhor coisa que você. Você que está em casa, baixe essa extensão, é gratuita no seu, no, no seu Google Chrome instala ela. Você abre o seu Netflix e aí ele já vai mostrar e você vai acompanhando aqui a legenda. E na hora que você tiver a legenda, peraí, o que, que é isso aqui? Aí você clica, você pode pausar, clica e ele já te mostra em cima da palavra. Então isso aqui para quem quiser estudar através das séries, fantástico. Baixa isso aí, ó. Eu tô te dando dicas fantásticas de vamos à internet a nosso favor, melhor coisa que você aprender. Beleza? Volta aqui comigo então, galera. Olha só. Baixa essa extensão então Language Learning With Netflix, beleza? Então vamos lá. Quais são as cinco dicas para melhorar o inglês? Primeira grande dica: anote os vocábulos. Gente, não esqueça de criar a lista. Isso é muito relevante. É a primeira e mais essencial das nossas dicas. Segunda, estude a partir de provas. Isso é essencial. Tem que trabalhar com as provas, principalmente do seu concurso. Não fica pegando livros de inglês, não. Pega os textos da prova. É excelente, galera. Tá? Dica 3. Baixe o aplicativo Quizlet e joga sua lista lá. Dica 4. Baixe o aplicativo News and Levels e usem os textos para vocês trabalharem com leitura cotidiana. E dica 5. Assistam séries e filmes com legenda em inglês. Tá? Vocês estão aí. muito importante para vocês ficarem presentes aí. Ah, olha aí. Ó, a galera falando várias coisinhas muito legais aí. Com o tempo só de você, você já começa a aprender diversas expressões por causa do contexto. Muito legal. Olha aí ó, Make Prosmose pelo que entendi, exato. Galera, essa extensão que eu estou ensinando para vocês é um achado, galera, que eu encontrei e tem sido fantástico para vários alunos. Baixa a extensão, ela tem sido ótima. Usem. Isso aqui eu estou te ensinando como aprender inglês sem precisar ficar estudando, que é chato. Você vai usar o que você usa no cotidiano: videogame, filme, música. Pega séries e começa a trabalhar. Com essa extensão fica mais fácil. Mas lembre-se, tente usar isso também de uma forma mais informal. Você está deitado na sua cama antes de dormir? Eu vou assistir um episódiozinho no meu tablet, no celular. Com a legenda em inglês. Não precisa aprender o significado de todas as palavras. O importante não é aprender o significado. É você visualizar com muita constância alguns termos. Você fala, cara, eu já vi esse termo aparecendo umas 10 vezes nessa série. Então você vai aprendendo o que significa. Galera, dica para vocês: quer melhorar o seu inglês para concurso? Melhore o seu vocabulário. Vocabulário é 90% da dificuldade da compreensão de um texto. Se você souber todas as palavras que estão no texto, Interpretar fica muito mais fácil. Você não precisa, você não precisa saber todas. Mas eu estou dizendo para vocês que quanto mais palavras eu desconheço, mais inseguro eu fico na compreensão. Se eu entender a maior esmagadora das palavras, eu fico muito mais seguro para poder interpretar. Melhor seu vocabulário. Não importa a pronúncia, não importa a posição na frase. Entenda palavras. Como melhor meu vocabulário? Cria lista de vocabulário, trabalhe no Quizlet e leia textos ou de provas ou do aplicativo Quizlet. E use as séries a seu favor. Pegue suas séries favoritas, seus filmes favoritos que você já assistiu, porque aí você fica mais tranquilo que você já conhece. Reassista com legenda em inglês. Bota o áudio em português para poder facilitar. E baixa essa extensão aqui do Chrome, Learning with, é, English with Netflix. Learning language, na verdade, né? Você pode trabalhar até outros idiomas. Galera, fantástico isso aqui. Quer aprender inglês? Minha dica para vocês: trabalhem com vocabulário. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode mandar lá no, no Instagram, ProfGuf, tá? Olha aqui, ó, no slidezinho para a galera que quiser saber aí. Você chama lá no Instagram, ProfGuf, beleza? E aí fala, Guf, tá assistindo a aula lá, eu tô com uma dúvida aqui e tudo mais. Então começa a trabalhar com isso. De novo, olha para mim. Não se preocupem em saber escrever ou falar inglês quando pensamos em concurso. Mas, Guf, eu que também quero falar, eu quero escrever inglês. Ótimo, com acervo de vocabulário, você consegue praticar muito mais. Que aí é questão de prática. Você vai precisar de alguém para treinar a conversação, assim como alguém corrigir a sua escrita. Mas para ler, você não precisa de ninguém. Você pode ser o seu próprio professor de leitura. É só você usar dicionários e começar a associar. O método de associação de termos com contexto ajuda bastante. Quer aprender inglês? Melhore seu vocabulário. Tá aí, galera. Cinco dicas de como melhorar o seu inglês, principalmente pensando em concursos e vestibular. Se vocês tiverem qualquer dúvida, manda uma mensagemzinha lá para mim no Instagram que eu estarei passando para vocês. Galera, foi muito legal estar com vocês aí. Nós estaremos aí, então em contato e teremos mais encontros para poder passar outras dicas para vocês. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro.